Nossa, moçada, trabalha a cidade, hein? O Bruno Macedo, bom dia, gurizada. O Saulo falou assim: bem que a SS podia pôr o extra pesado da Ford na Europa. Não tem ladeira. Ladeira. O Celso Ismério falou assim: restante ontem à tarde eu comprei o Bob do Possato. Mas eu ainda não consegui testar ainda porque eu tive que trabalhar. Não vai se arrepender não, Celso. Não vai não. Diego Antunes falou assim: o Brasil tudo balança, mas não cai. É, quase isso, né? O Metehan ask for download link. Metehan. You can find our main channel called EA Games, and there you can download the actual version of our map. You go to a playlist called EA Downloads, EA Downloads. O Ronaldo Martins, NH12, também é muito bem feito. Eu tenho Volkswagen e o G7 1800DD. Vambora, vambora. Quero chegar naquela parte nova lá para mostrar para vocês. Vamos ver se vai dar tempo, né? Vai. Demorou bastante para passar ali na cidade, mas vai dar tempo. Ô Luiz Medeiros, quando é que sai o 4.4? Mais um dia, mais uns dias, moçada. Mais uns dias. Terminar as edições dele. Deixar ele bem caprichadinho, né? O Diego Antunes falou assim: onde é que é esse trecho? Esse trecho aqui é em Campo Grande, moçada, ó. Esse trecho aqui é em Campo Grande. É um trecho antigo, ó. Esse daqui que eu vou passar aqui que é novo. Esse é novo. Nós vamos chegar lá. Aqui mais. A soma do trem vai balançando, hein? Lauro Wagner, bom dia, Restan, bom dia, galera. Estou de volta depois de uns dias de férias. E daí, Lauro, como é que foi as férias, parceiro? Tudo beleza? Aproveitou para descansar? Espero que você tenha aproveitado. O Saulo falou assim: Restanho, não tem Serra Grande? Como assim Serra Grande, Saulo? Explica melhor aí. O Chavoso deixou o link de download do mapa lá. Obrigado, Chavoso. Obrigado pela ajuda, parceiro. Valdir falou assim: senta a bota no Bob Restanho. Tamo indo, tamo indo. O Bai Miranda Gamer falou o seguinte: bom dia, Restanho. Você percebeu um aumento no peso dos caminhões da versão 1.28? Você fala o peso, a característica física deles ou o FPS deles? Se for a característica física, eu acho que eles fizeram isso para compensar a física dos bitrens. Nossa, que é isso? Vai que balançada, hein? Aproveitar e abastecer.
abastecer mais um pouco, porque o trecho que vem pela frente é complicado, moçada. O Antônio, cadê? Onde é que tá o Carrate? Bom dia, Restanho. Cadê a tecla SAP do YouTube? Antônio Marcos, bom dia para todos. MD Gameplay, salve, Restanho. Beleza? Tudo certo aí? Vamos abastecer? O MD perguntou se. É verdade, né, moçada? Ninguém me avisou isso. Pera aí. Aí. O chat não tava funcionando, né? Obrigado, Zeus. Agora sim, hein? Que isso, rapaz? Passei a live inteira com o chat escuro. Aí o Victor falou o seguinte: quero ver o tio Restão estacionar esse rodotrem. Também quero ver.